Lei nº 9.509, de 20 de março de 1997, dispõe sobre a política estadual do meio ambiente, seus fins e mecanismos de formulação e aplicação. Capítulo 1 da Política Estadual do Meio Ambiente. Seção 1. Disposições preliminares. Artigo 1º. Esta lei estabelece a política estadual do meio ambiente, seus objetivos, mecanismos de formulação e aplicação e constitui o Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental, Proteção, Controle e Desenvolvimento do Meio Ambiente e Uso Adequado dos Recursos Naturais, SEAQUA, nos termos do artigo 225 da Constituição Federal e o artigo 193 da Constituição do Estado. Artigo 2º. A política estadual do meio ambiente tem por objetivo garantir a todos, da presente e das futuras gerações, o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo e essencial à sadia qualidade de vida, visando assegurar no Estado condições ao desenvolvimento sustentável, com justiça social, aos interesses da seguridade social e à proteção da dignidade da vida humana, e atendidos especialmente os seguintes princípios. Inciso 1. Adoção de medidas nas diferentes áreas de ação pública e junto ao setor privado para manter e promover o equilíbrio ambiental e a melhoria da qualidade ambiental, prevenindo a degradação em todas as suas formas e impedindo ou mitigando impactos ambientais negativos e recuperando o meio ambiente degradado. Inciso 2. Planejamento e fiscalização do uso dos recursos ambientais. Inciso 3. Definição, implantação e administração de espaços territoriais e seus componentes, representativos de todos os ecossistemas originais a serem protegidos. Inciso 4. Realização do planejamento e zoneamento ambiental, considerando as características regionais e locais e a articulação dos respectivos planos, programas e ações. Inciso 5. Controle e fiscalização de obras, atividades, processos produtivos e empreendimentos que, direta ou indiretamente, possam causar degradação ao meio ambiente, adotando medidas preventivas ou corretivas e aplicando as sanções administrativas pertinentes. Inciso 6. Controle e fiscalização da produção, armazenamento, transporte, comercialização, utilização e do destino final de substâncias, bem como do uso de técnicas, métodos e instalações que comportem risco à vida, à qualidade de vida, ao meio ambiente, inclusive do trabalho. Inciso 7. Realização periódica de auditorias ambientais nos sistemas de controle de poluição e nas atividades potencialmente poluidoras. Inciso 8. Informação da população sobre os níveis de poluição, a qualidade do meio ambiente, as situações de risco de acidentes, a presença de substâncias nocivas e potencialmente nocivas à saúde e ao meio ambiente, nos alimentos, na água, no solo e no ar, bem como o resultado das auditorias a que se refere o inciso 7 deste artigo.
Inciso 9. Exigência para que todas as atividades e empreendimentos sujeitos ao licenciamento ambiental adotem técnicas que minimizem o uso de energia e água, bem como o volume e potencial poluidor dos efluentes líquidos, gasosos e sólidos. Inciso 10. Promoção da educação e conscientização ambiental com o fim de capacitar a população para o exercício da cidadania. Inciso 11. Preservação e restauração dos processos ecológicos essenciais das espécies e ecossistemas. Inciso 12. Proteção da flora e fauna, nesta compreendidos todos os animais silvestres, exóticos e domésticos, vedadas as práticas que coloquem em risco sua função ecológica, que provoquem a extinção das espécies ou submetam os animais à crueldade, fiscalizando a extração, produção, criação, métodos de abate, transporte, comercialização e consumo de seus espécimes e subprodutos. Inciso 13. Fiscalização das entidades dedicadas à pesquisa e manipulação genética. Inciso 14. Instituição de programas especiais mediante a integração de todos os órgãos públicos, incluindo os de crédito, objetivando incentivar os proprietários e usuários de áreas rurais a executarem as práticas de conservação dos recursos ambientais, especialmente do solo e da água, bem como de preservação e reposição das matas ciliares e replantio de espécies nativas. Inciso 15. Estabelecimento de diretrizes para a localização e integração das atividades industriais, considerando os aspectos ambientais, locacionais, sociais, econômicos e estratégicos. Inciso 16. Instituição de diretrizes para o desenvolvimento urbano, inclusive habitação, saneamento básico e transporte. Inciso 17. Imposição ao poluidor de penalidades e da obrigação de recuperar e ou indenizar os danos causados e ao usuário da contribuição pela utilização de recursos ambientais com fins econômicos através de atos administrativos e de ações na Justiça, sem prejuízo das demais penalidades previstas em lei, incumbindo, para tanto, os órgãos competentes da administração direta, indireta e fundacional da obrigação de promover as medidas judiciais para a responsabilização dos causadores da poluição e degradação ambiental, esgotadas as vias administrativas. Inciso 18. Restrição à participação das pessoas físicas e jurídicas punidas e ou condenadas por atos de degradação ambiental em licitações promovidas pelos órgãos da administração direta, indireta ou fundacional do Estado, ou de por eles serem contratadas, bem como ao acesso a benefícios fiscais e créditos oficiais do Estado. Inciso 19. Incentivo à pesquisa, ao desenvolvimento e à capacitação tecnológica para a resolução dos problemas ambientais e promoção da informação sobre estas questões. Inciso 20. Promoção e manutenção do inventário e do mapeamento da cobertura vegetal nativa, visando a adoção de medidas especiais de proteção, bem como promoção do reflorestamento, em especial, às margens de rios, lagos, represas e das nascentes, visando a sua perenidade. Inciso 21. Estímulo e contribuição para a recuperação da vegetação em áreas urbanas,
com plantio de árvores, preferencialmente frutíferas, objetivando especialmente a consecução de índices mínimos de cobertura vegetal, e, inciso 22, incentivo e auxílio técnico às associações de proteção ao meio ambiente constituídas na forma da lei, respeitando a sua autonomia e independência de atuação. Artigo 3º. Para os fins previstos nesta lei, entende-se por: inciso 1, meio ambiente, o conjunto de condições, leis, influências e interações de ordem física, química e biológica que permite, abriga e rege a vida em todas as suas formas. 2. Degradação da qualidade ambiental. A alteração adversa das características do meio ambiente. Inciso 3. Poluição. A degradação da qualidade ambiental resultante de atividades que, direta ou indiretamente, letra A, prejudiquem a saúde, a segurança e o bem-estar da população, letra B, criem condições adversas às atividades sociais e econômicas, letra C, afetem desfavoravelmente a biota, letra D, afetem as condições estéticas ou sanitárias do meio ambiente, letra E, lancem matérias ou energia em desacordo com os padrões ambientais estabelecidos, e letra F, afetem desfavoravelmente a qualidade de vida. Inciso 4. Poluidor. A pessoa física ou jurídica, de direito público ou privado, responsável, direta ou indiretamente, por atividade causadora de degradação ambiental. Inciso 5. Recursos ambientais. A atmosfera, as águas interiores, superficiais, subterrâneas, meteóricas, os estuários, o mar territorial, o solo, o subsolo, os elementos da biosfera, a fauna e a flora. Inciso 6. Espaços territoriais especialmente protegidos. Áreas que, por força da legislação, sofrem restrição de uso, como unidades de conservação, áreas naturais tombadas, áreas de proteção aos mananciais e outras previstas na legislação pertinente. E inciso 7. Unidades de conservação, parques, florestas, reservas biológicas, estações ecológicas, áreas de relevante interesse ecológico, monumentos naturais, jardins botânicos, jardins zoológicos e hortos florestais, e outras definidas em legislação específica. Seção 2. Dos Objetivos da Política Estadual do Meio Ambiente. Artigo 4º. A política estadual do meio ambiente visará: inciso 1. A compatibilização do desenvolvimento econômico e social com a preservação da qualidade do meio ambiente e do equilíbrio ecológico. Inciso 2. A definição de áreas prioritárias de ação governamental relativa à qualidade ambiental e ao equilíbrio ecológico, com o fim de assegurar a todos o direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, nos termos do caput do artigo 225 da Constituição Federal e do artigo 191 da Constituição Estadual. Inciso 3. Ao estabelecimento de critérios e padrões de qualidade ambiental e de normas relativas ao uso e manejo de recursos ambientais. Inciso 4. A preservação e restauração dos recursos ambientais com vistas à sua utilização sustentada e disponibilidade permanente
concorrendo para a manutenção do equilíbrio ecológico propício à vida. Inciso 5. A imposição ao poluidor da obrigação de recuperar e/ou indenizar os danos causados e ao usuário da contribuição pela utilização dos recursos ambientais com fins econômicos. Inciso 6. Ao desenvolvimento de pesquisas e tecnologias orientadas para o uso sustentado dos recursos ambientais. Inciso 7. A disponibilização de tecnologias de manejo sustentado do meio ambiente e, inciso 8, a conscientização pública para a preservação do meio ambiente através da divulgação de relatórios anuais sobre a qualidade ambiental no Estado, da divulgação de dados e informações ambientais e da promoção de campanhas educativas. Artigo 5º. As diretrizes da Política Estadual do Meio Ambiente serão formuladas através de normas e planos destinados a orientar a ação do poder público no que se relaciona com a recuperação e preservação da qualidade ambiental, manutenção do equilíbrio ecológico, desenvolvimento sustentável, melhoria da qualidade de vida, observados os princípios estabelecidos no artigo 2º desta lei. Parágrafo único. As atividades e empreendimentos públicos e privados serão exercidos em consonância com as diretrizes da Política Estadual do Meio Ambiente. Capítulo 2. Do Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental, SEAQUA. Seção 1. Dos Objetivos. Artigo 6º. O Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental, Proteção, Controle e Desenvolvimento do Meio Ambiente e Uso Adequado dos Recursos Naturais, SEAQUA, tem por objetivo organizar, coordenar e integrar as ações de órgãos e entidades da administração direta, indireta e fundacional instituídas pelo poder público, assegurada a participação da coletividade para a execução da política estadual do meio ambiente, visando a proteção, controle e desenvolvimento do meio ambiente e o uso sustentável dos recursos naturais, nos termos do artigo 193 da Constituição do Estado. Seção 2. Dos órgãos. Artigo 7º. Os órgãos e entidades da administração direta, indireta e fundacional do Estado e dos municípios instituídos pelo poder público, responsáveis pela proteção e melhoria da qualidade ambiental, administração de recursos naturais, bem como as voltadas para a manutenção e recuperação da qualidade de vida, constituirão o Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental, SEAQUA, integrante do Sistema Nacional do Meio Ambiente, SISNAMA, que será assim estruturado. Inciso 1. Vetado. Inciso 2. Órgão central. A Secretaria de Estado do Meio Ambiente, SMA, com a finalidade de planejar, coordenar, supervisionar, controlar, como órgão estadual, a política estadual do meio ambiente, bem como as diretrizes governamentais fixadas para a administração da qualidade ambiental. Inciso 3. Órgãos executores. Os instituídos pelo poder público estadual com a finalidade de executar e fazer executar como órgão estadual a política e diretrizes governamentais fixadas para a administração da qualidade ambiental. Inciso 4. Órgãos setoriais. Os órgãos ou entidades integrantes da administração estadual direta, indireta e fundacional,
cujas atividades estejam associadas às de proteção da qualidade ambiental e de vida ou aqueles de disciplinamento de uso dos recursos ambientais e aqueles responsáveis por controlar a produção, comercialização e o emprego de técnicas, métodos e substâncias que comportem risco para a vida, qualidade de vida e o meio ambiente. Inciso 5. Órgãos locais. Os órgãos ou entidades municipais responsáveis pelo controle e fiscalização ambiental nas suas respectivas áreas de atuação. Parágrafo 1º. Os municípios também poderão estabelecer normas supletivas e complementares às normas federais e estaduais relacionadas com a administração da qualidade ambiental, uso dos recursos ambientais, desenvolvimento sustentável e controle da produção, comercialização e o emprego de técnicas, método, substâncias que comportem risco para a vida, qualidade da vida e o meio ambiente. Parágrafo 2º. Os órgãos integrantes do SEAQUA deverão fornecer os resultados das análises efetivadas, relatórios de vistoria, processo de licenciamento ambiental e documentação sob a sua guarda, quando solicitado por cidadão e/ou organização não governamental interessada. Seção 3 foi integralmente vetada. Seção 4. Do órgão central. Artigo 13. Caberá à Secretaria de Estado do Meio Ambiente, SMA, órgão central do SEAQUA, sem prejuízo das demais competências que lhe são legalmente conferidas. Inciso 1. Coordenar o processo de formulação, aprovação, execução, avaliação e atualização da política estadual do meio ambiente. Inciso 2. Efetuar análises das políticas públicas setoriais que tenham impacto no meio ambiente. Inciso 3. Aprovar os planos, programas e orçamentos dos órgãos executores e coordenar a execução. Inciso 4. Articular e coordenar os planos e ações decorrentes da política estadual do meio ambiente com os órgãos setoriais e locais. Inciso 5. Gerir as interfaces com os estados limítrofes e com a União no que concerne a políticas, planos e ações ambientais. Inciso 6. Definir a política de informações para a gestão ambiental e acompanhar a sua execução. Inciso 7. Prover o suporte da Secretaria Administrativa e das câmaras temáticas do CONSEMA. Parágrafo 1º. A aprovação da política estadual do meio ambiente dependerá de manifestação prévia do CONSEMA. Parágrafo 2º. O resultado da análise das políticas públicas que tenham impacto ambiental deverá ser submetido ao governador, ouvido o CONSEMA. Artigo 14, integralmente vetado. Seção 5. Da atuação do Sistema Estadual de Administração da Qualidade Ambiental, SEAQUA. Artigo 15. A atuação do SEAQUA se efetivará mediante a articulação coordenada dos órgãos e entidades que o constituem, observando, dentre outros: inciso 1. O acesso da opinião pública às informações relativas às agressões ao meio ambiente, às ações de proteção ambiental e ao uso sustentado dos recursos ambientais e aos processos de licenciamento ambiental na forma estabelecida pela legislação federal e estadual pertinente e pelo CONSEMA. Inciso 2. As normas e padrões municipais editados complementarmente à legislação federal e estadual.
Parágrafo único. As normas e padrões dos municípios poderão fixar parâmetros de emissão, ejeção e emanação de agentes poluidores, observados os limites federais e estaduais. Artigo 16. Os órgãos e entidades da administração direta, indireta e fundacional do Estado, cujas atividades estejam relacionadas às de proteção da qualidade ambiental ou aquelas de disciplinamento e controle do uso dos recursos ambientais, bem como os órgãos e entidades estaduais responsáveis pela execução de programas e projetos e pelo controle e fiscalização de atividades capazes de provocar degradação ambiental, prestarão ao CONSEMA informações sobre seus planos de ação e programas em execução, consubstanciados em relatórios anuais, sem prejuízo de relatórios parciais para atendimento de solicitações específicas. Parágrafo 1º. A Secretaria de Estado do Meio Ambiente publicará no Diário Oficial do Estado, até o dia 31 de março de cada ano, a consolidação dos relatórios mencionados neste artigo em um relatório anual da qualidade ambiental no Estado de São Paulo, do qual constarão também as avaliações e recomendações, notadamente quanto à revisão de prioridades, programas e ações, recursos financeiros, tecnologias e participação comunitária no âmbito do SEAQUA. Parágrafo 2º. O relatório anual, referido no parágrafo anterior, deverá ser enviado ao CONSEMA para as providências de sua alçada e apreciação. Artigo 17. O CONSEMA poderá solicitar informações e pareceres dos órgãos da administração pública direta, indireta e fundacional do Estado e das administrações municipais, que deverão ser prestados no prazo máximo de 15 dias úteis. Artigo 18. As informações requeridas aos órgãos e entidades integrantes do SEAQUA por pessoa física ou jurídica que comprove legítimo interesse, serão prestadas no prazo estabelecido no artigo 8º da Lei Federal 7.347, de 24 de julho de 1985. Parágrafo único. As informações prestadas nos termos do caput deste artigo deverão preservar o sigilo industrial e evitar a concorrência desleal.